Oi, amigo. Com licença. Um bilhete curta distância, por favor. Olá, tudo bem? Tudo bem? Olá, preciso de um bilhete normal. Esse motorista ainda tem muito o que aprender. Thank you.
bilhete diário.
E aí, Carlos, beleza? Tá de boa? Ô, tutorial. Oi. Esse banho espanhol 2017 precisa o quê para baixar ele? Entendi. Baixar esse. Ah, esse aí é o 2017, né? Esse é. Que vai tirar ele? Não, pensei que era aquele. O outro Moderna? 2000. É. Moderna, acho que eu nem vou pôr, mas Moderna não muda muita coisa, não. Mas quem já falou contigo ali, Raquel? Oi? Olha a tua live. Eu vi. Carlos. Tá travando, você viu a live, hein? Tá ouvindo, tá até ouvindo. Tá travando, né? É. A internet, mano. Acho que a internet tá ruim. Tá até ouvindo muito. Pra você ter ideia, o GeForce não tá nem querendo abrir. Esse é o 2017, eu vou baixar esse mapa, mano. 2017 eu achei ele da hora, mano, que ele tem linha pra caramba. Aqui, vou dormir. E aí, jogou o Eldorado ou não? Eu vi. Eldorado tá da hora, né? Esse mapa tá onde? Pode Oi? dar empresa. Tem ele aí no Discord aí. Pode dar empresa. Berlim Spandau 2017. Qual é a parte que tem que baixar aqui, esse aqui, ó? Oi? Qual é a parte que tem que baixar aqui? Que tem que pôr dentro do OS? Tem que baixar, não. Pra baixar aqui, ó. Falou que fica nessa setinha aqui pra baixar a porra toda. Deixa eu ver que agora eu vou falar se for o que o Belelém colocou, eu não sei, porque eu já tinha ele no meu computador. Eu acho que Foi você tem que pôr ele mesmo. no lado direito, lá em cima, lá que eu acho que ele baixa. É uma setinha lá, perfeito. Tá vendo aqui. Tudo bom, tá aqui, Tony. Beleza. Carrega. Okay.
volta mesmo. Essa daqui. Olá, motor. Olá. Beleza? Preciso de um bilhete diário.
escolar. Oh, meu Deus, esse motorista é meio louco. Olá. Oi, amigo. Oi, turista. O bilhete, por favor.
Oi. Preciso de um bilhete com distância. Cartione. Olá, motora. Beleza? Thank you.
seria possível? Olá, preciso de um bilhete normal. Olá. Oi, preciso de um bilhete diário. Que desastre!